Olá, pessoal. Estou aqui com o Augusto, que é o presidente da Comissão Local do Congresso. E ano passado eu fiz um vídeo que vocês gostaram, que foi sobre os bastidores do Congresso. Amanhã ele começa e hoje nós vamos mostrar para vocês como que está a feira, como que estão os preparativos do Congresso. Então vem nos acompanhar. Vamos lá, Augusto? Vamos lá. Augusto, o que é isso aqui que o pessoal está vendo? Valério, isso aqui é o túnel que leva para a entrada principal. Aqui estão os estandes, onde terá a nossa feira. Lá no fundo a gente já vê um pouquinho até da nossa plenária principal. Então, vamos lá. Quando vocês chegarem, vocês vão ser recebidos aqui. Nós temos a para as inscrições, pagamentos, as pessoas que já estão inscritas. E desse lado, aliás, esse ano é só chegar ali? Como é que vai ser, Augusto? Você chega e consegue fazer a inscrição de forma digital, né? Só digital CPF, digital, né? Digital aí já CPF. Sai naqueles totens. As pessoas que já estão inscritas, evidentemente. Isso. Vamos lá, para os estandes. Ainda bem que vocês vêm amanhã no Congresso, vocês não vêm na véspera, porque senão vocês iam olhar aqui e falar assim, isso não vai ficar pronto. Nunca, sempre dá a impressão que não vai ficar pronto, mas vai. Mas venham conosco, olha aqui os estantes, tem alguns mais adiantados, outros mais atrasados, e depois o Augusto vai mostrar para vocês uma coisa no janelão que vocês vão ver em primeira mão. Vamos lá, vamos acompanhar aqui. O que é essa sala aqui, Augusto? As salas, onde é que estão? Essa sala aqui é a sala, a secretaria, e a partir daí são aquelas pequenas salas, as salas menores, que são a sala das coesas, e lá para frente começa mais salas maiores, enfim, aqui tudo é sala e a plenária está aqui na frente. A plenária, é essa aqui. Então vamos lá. Muita alegria e muita inovação, toda energia. Sério, dá uma geral aí para eles verem como que está, ó. Essa aqui é a praça, pessoal. Sempre é uma praça temática que nós fazemos em todos os nossos congressos. Ela, garanto, vai ficar pronta amanhã. Não parece, né? Mas vai. E ali em cima tem aqueles operários. Vocês vão ter uma surpresa muito grande que vai ser, assim, a cereja do bolo dessa praça. Então não percam. Vamos lá na plenária. O Arraiá da SBCDM começou, vamos todos participar. Saúde, ciência e integração, amigos todos unidos na mesma celebração. Aqui, ó. Ah, vocês vão chegar bem na hora do som, tá? Então testando o som. Então vamos lá. Antes da plenária, veja os painéis que nós temos. Sério, vamos lá. Olha a plenária principal. Veja a qualidade do LED. Sabe quantas toneladas de material para fazer aquele painel lá? Quantas toneladas mesmo? 18 toneladas. 18 toneladas de equipamentos ali. A nitidez das projeções, tudo vai ficar fantástico. Nós não economizamos nisso, porque você merece. É verdade. Tá. Fico muito feliz com tudo isso. Agora você vai mostrar em primeira mão nesse vídeo uma coisa para o nosso associado. Eu falei no vídeo que nós íamos mudar a nossa logomarca para adequá-la aos novos meios de comunicação atual, tudo que aquele lá estava um pouco defasado nesse aspecto. Então mostra lá para o pessoal. Augusto, você que vai mostrar em primeira mão para o nosso associado a nova logo. Mostra lá. Aqui está. Totalmente reformada nos padrões atuais, modernos. E aqui a nossa nova logomarca da sociedade. Te espero amanhã, por favor, hein? Esteja conosco aqui. Boa viagem, até amanhã. João Pessoa, espero vocês de braços abertos.